Dagoberto de novo. Aí pelo lado esquerdo a bola vai saindo. Tentou entregar mais atrás com o Júlio Batista. Tá valendo. Vem o cruzamento pra área, pro William. Gol! Jogada que começou com o esforço do Dagoberto na esquerda para evitar a saída da bola. O Júlio Batista fez o cruzamento e o baixinho William, 1,71m, de cabeça na pequena área para mandar pro gol. O Cruzeiro abrindo o placar com 4 minutos. O William, além de não precisar subir, teve que se abaixar para cabecear, mandar a bola pro gol, agradecer. Botando a bola na barriga, vem beber por aí, hein, William. 1-0 para o Cruzeiro em cima do Guarani.